Há muitos anos você vem meio que gritando para o Brasil: olha, Amazônia Nossa, estão levando a Amazônia. Demorou, mas as coisas estão começando a acontecer. Nós tivemos a CPI das ONGs. Você foi também um do, dos depoentes, teve uma participação importante. O Plínio Valério se comprometeu a não deixar que todos aqueles absurdos que foram expostos ali morram. Ele se responsabilizou a tomar atitudes e eu acho que... E o Brasil tem o porquê? quem tem é o povo, a, a população é a maioria. Eu acho que a população tem que começar a se mobilizar, colocar essa, essa questão da Amazônia também em pauta nas manifestações, nas discussões, né? exatamente. Por quê? Porque também as pessoas vão aprendendo com a prática, com a vida. Quando você sabe que há uma conferência de biodiversidade da ONU, e nessa conferência os países ricos não aceitam nenhuma responsabilidade na proteção da biodiversidade, como o Brasil propôs? Não, é 30% para mim e para você também. Ele disse para mim não, certo? Nós não aceitamos. Vai ser uma média. Porque, na média, quem tem mais compensa quem tem menos ou quem não tem nada. Quando as pessoas sabem que o país que é detentor da biodiversidade não tem nenhuma garantia de uma retribuição, de uma indenização, como tem para os países ricos no caso das patentes. Se os Estados Unidos descobrem um medicamento, ele tem o direito de patente. E resta ao Brasil sabe o quê? Pagar patente se o medicamento é fabricado aqui, e pagar patente se o medicamento é importado. O Brasil não tem direito de fabricar. Ele só tem direito de conceder a fabricação para o detentor da patente, que vale por 15, 20 anos, não me lembro bem. As pessoas vão sabendo disso e vão vendo a história, como eu conto, capítulo por capítulo, século XV, XVI, XVII, XVIII, XIX, XX, XXI. Os episódios recorrentes onde esses países manifestam o interesse em ter acesso a essa grande riqueza que tem na Amazônia. Aí as pessoas sabem que essa chamada margem equatorial, que, é, que são as águas jurisdicionais do Brasil, que começa no Rio Grande do Norte, vai até a fronteira do Amapá com a Guiana Francesa e depois prossegue até a Guiana Inglesa. Está sendo explorada pelo petróleo na Guiana inglesa, que já está sendo chamada de a nova Dubai, que já tem 11 bilhões de barris de reserva, que já tem empresas brasileiras pedindo. Eu digo isso porque pediram a mim para falar com o embaixador da Guiana em Brasília, para abrir uma empresa na Guiana para fabricar fertilizantes. Por quê? Por causa do petróleo mais barato, do gás mais barato, do imposto mais barato. E do licenciamento ambiental, que no Brasil se tornou uma aventura quase impossível.